Boa tarde, rapaziada. Novo escapamentozinho da GSX-E 750, ano 2019-20. Vamos ver aqui quantos km ela tá. 162 km rodado só. Hoje é dia 26 de dezembro. 27, desculpa. E eu comprei o escapamentozinho aqui do seu José Roberto no Mercado Livre ali, ó. Aí, ó, SX Project. Escapamentozinho montei hoje. Chegou certinho no correio. Cara, muito atencioso. Muito gente boa. O WhatsApp dele é 14 996 849322. Vamos dar uma ajuda aí, né? Porque não, muita gente boa. Me atendeu muito bem. Vou ligar o motoca para vocês verem o escapamento.